Novidades e tudo mais. Bom, eu tô no estágio da cirurgia, né? Quem acompanhou o último vlog já tá sabendo. Mas estamos sem centro cirúrgico liberado até o momento. A gente, então, passa nas enfermarias e acompanha ambulatórios. No início, os ambulatórios também não estavam liberados, mas para essa semana já foram liberados. Então, hoje, a gente passou visita às 6h30 da manhã. E depois a gente foi pro ambulatório. No momento, semana passada eu tava passando na vascular, na cirurgia vascular. Essa semana eu tô passando na cirurgia plástica e na urologia. Então, o ambulatório que eu fui hoje foi de urologia. Hoje tinha muita cirurgia, então acabou... E não tinha nenhuma aula agora à tarde programada. Então, acabou que a gente foi liberada bem cedo. O meu grupo foi de... São um grupo de 10 pessoas... Foi dividido, né? Então nós estamos num trio, então o nosso trio foi liberado hoje à tarde para ir para casa. Eu fiquei descansando até agora, sendo bem sincera, eu não estava com vontade de fazer nada. E agora eu realmente levantei para organizar minha vida, que tem muita coisa pendente da semana passada, eu tenho muito e-mail para responder. E eu sei que eu provavelmente vou ficar esse tempinho agora da tarde só resolvendo essas coisinhas. E à noite eu pretendo, quero ver se eu tô, tipo, dou uma estudada, alguma coisa. Hoje de manhã, enquanto a gente esperava o residente pra discutir os casos, deu tempo também de dar uma estudada. Eu consegui estudar litíase urinária, que foi muito bom. E tô aqui pensando num conteúdo legal também pra postar no Instagram, que eu editei essa foto, eu tô achando ela muito linda. Então eu tô querendo postar algo relacionado. Não sei, vamos ver. E é isso aí. Então já estamos chegando e hoje nem começou a amanhecer ainda. É isso aí.
Oi, gente. Vamos aos recados. Eu quero tapar essa luz aqui. Hoje o dia tá sendo muito bom, na verdade. Tanto que eu acabei nem tendo muito tempo pra filmar muita coisa pra vocês. Hoje a gente chegou 6h30 da manhã, né, no hospital. Aí passamos visita com o chefe da plástica. Foi muito bom, inclusive. Aí depois disso, a gente se encontrou com o residente da Uro. E vimos os nossos pacientes da Uro. E depois a gente passou a visita com o chefe da Uro. Um dos chefes da Uro, né? E daí a gente foi tomar um café. E aí tomar um chazinho. Muito delícia, de capim cidreira. E depois a gente foi pro ambulatório. E daí do ambulatório a gente foi dar umas altas. E aí eu vim pra casa. Daí eu almocei, descansei um pouquinho, treinei. E agora eu tô voltando pro hospital porque a gente tem aula. Agora é 5h30. Que eu tenho pra falar? Muita gente tá me perguntando nos comentários do último vlog o que é essa visita, essa discussão com os residentes. Bom, visita é você ir nos pacientes que estão internados. Quando você fica internado, de vez em quando, uma vez por dia pelo menos, o médico passa, né, pra conversar com você, saber como você tá e tal, etc. Geralmente uma vez por dia, às vezes um pouco mais espaçado, depende do quadro, né? E aí a gente faz isso. E aí, discutir com os residentes é pegar o caso do paciente, escrever no prontuário, tirar nossas dúvidas sobre aquele caso, ver qual vai ser a conduta, conversar sobre a conduta, essas coisas assim. E aí, é isso que a gente faz, basicamente, né? Como o centro cirúrgico ainda não tá liberado pra gente, a gente faz isso. E aí, no ambulatório, a gente atende os pacientes. Ambulatório é tipo quando você vai pra um consultório. Um consultório é como se fosse consultas, né? É um ambulatório, então a gente acompanha o professor, o chefe daquele dia atendendo, a gente tira as nossas dúvidas, vê o exame físico, essas coisas assim. E aí é isso que a gente tá fazendo. E agora tem aula. Vai ter aula da plástica, vai ser sobre plástica pós-bariátrica, e depois tem aula da Uro, que eu acho que vai ser de litíase, que é pedra, né? Pedra no rim. E é isso. Gente, estou voltando para o hospital. Acabei de almoçar. Só vim almoçar rapidinho, porque a gente não conseguiu terminar tudo. E tem aula às 19 horas. Então eu vou aproveitar e vou ficar lá. Daí eu fico lá estudando. E nem vou voltar para casa mais, senão vou ficar só indo e vindo, indo e vindo, indo e vindo, indo e vindo. Daí é ruim. Então, cabelo tá aquela coisa, né? Porque tem que fazer trancinha para ele ficar bonito o dia todo, senão. E ainda assim, ó, isso aqui sempre solta. Os cabelinhos novos. Gente, isso aqui é cabelo novo, tá? Eu não cortei a minha franja. Só pra vocês terem uma ideia.
Então, gente, tô em casa já de pijaminha, banho tomado, né? Eu ia fazer uma yoga agora, mas, gente, eu tô tão morta, tão morta. E outro dia, quando eu fiz yoga, assim, cansada do jeito que eu tô, e eu escolhi uma intensidade maior, que era o que eu queria fazer hoje, fiquei tão ruim depois, tipo, parece que excedeu todos os meus limites, sabe? Então, como eu treinei domingo, eu treinei segunda, treinei terça, hoje eu vou dar um descanso. Aí eu treino os outros dias da semana. Eu sempre, antes eu gostava de treinar literalmente todo santo dia, tipo, absolutamente de segunda a segunda eu treinava. Mas eu comecei a perceber que às vezes eu me lesionava bastante. E aí uma pessoa me falou: "Júlia, dá pelo menos um dia de descanso na semana, tipo, de não treinar ou de fazer uma caminhada leve ou algo assim." E hoje foi um dia bem intenso, eu andei muito, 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 muito no hospital. Então, eu sei que não equivale, porque o que é considerado atividade física é quando é uma atividade programada, com essa intenção, porque várias definições. Mas eu sei que se eu treinar hoje, existe uma grande chance de eu mais me machucar, ou mais me sentir mal, do que realmente me sentir bem, porque eu tô num nível de cansaço que não... que eu não consigo nem descrever pra vocês. Geralmente, quando eu tô muito cansada, eu gosto de fazer um alongamento, alguma coisa. Mas tem dias que realmente você precisa ouvir seu corpo, se respeitar. E quando você gosta de treinar, você sabe quando é preguiça e quando é realmente cansaço, né? E é isso. Amanhã eu tenho que chegar bem cedo de novo, a gente vai passar visita, depois tem aula, aí tem mais visitas. Hoje foi um dia bem bom no estágio, assim, a gente teve aula, teve visita, teve bastante paciente, teve tempo livre, teve cafezinho. Eu ainda não tô bem acostumada a filmar pra vocês novamente os vlogs, né, de dia a dia, mas logo eu começo a mostrar mais e mais pra vocês, tá? E é isso aí, vamos indo, né? Então, saí relativamente cedo do hospital, o residente liberou a gente. A Vitória, que é minha dupla, ela quer cirurgia, né? Então ela acabou ficando no hospital pra ver se ela conseguia fazer alguma coisa, algum procedimento, uma sutura, qualquer coisa que aparecesse, mas enfim, ela também não conseguiu. Porque a gente tá passando na uro e na plástica, mas a gente não pode entrar no centro cirúrgico, né? Como eu já expliquei pra vocês, isso vai acontecer só a partir da semana que vem, a princípio. Então, está tudo meio parado. Mas aí eu vim pra casa, almocei um pouco... E que eu ainda não tinha almoçado. Tô almoçando super tarde ultimamente. Aí, ajudei minha mãe, a gente tá fazendo compras online. Daí sou sempre eu que faço, então ela faz a lista, eu ajudo ela. Depois comprei um produtinho de skincare. Um produto solar que eu tô precisando muito. Quando chegar eu mostro pro próximo vlog pra vocês. E agora eu vou gravar um study vlog. Tô aqui com o meu mingau de maisena. Gente, eu amo mingau de maisena, minha avó faz e eu acho maravilhoso. E aí, eu acho que eu vou gravar o study vlog, vou botar algumas cenas do study vlog aqui pra vocês ficarem curiosos. E é isso. E amanhã já é sexta-feira, e provavelmente eu vou estar de plantão algum dia desse final de semana, quase certo. Não tá certo ainda, eu tô combinando com a minha dupla, né, porque a gente vai ter que dividir isso aí bem direito, tá bom? Thank you.
Bom, gente, estudei, né? Aí fui treinar, nem mostrei meu treino pra vocês, mas foi um leg day pesadão. E aí subi correndo também o banho, que tinha discussão de vários casos com os nossos professores da cirurgia, numa reunião no Zoom. Então já subi. Aí coloquei ovinhos pra cozinhar pro meu café da manhã de amanhã, que é algo que eu tô querendo fazer há bastante tempo, já deixar os ovinhos prontos pro dia, pra comer ovo no dia seguinte. E eu não tava fazendo, então aproveitei hoje e fiz. Aí jantei enquanto assisti a apresentação do primeiro caso. Agora tenho a apresentação de mais dois casos. Eu quero terminar esse post-it que eu comecei aqui pra colocar na minha parede. E queria editar o vídeo que eu quero postar amanhã, mas eu não sei se eu vou conseguir editar. Então eu também não sei se eu vou conseguir postar amanhã, mas eu queria muito. Então vamos ver o que acontece até o fim do... até a hora de dormir, né? E amanhã começamos cedo novamente. Amanhã eu começo na cirurgia geral. Vai acabar meus dias de plástica e uro e eu começo na cirurgia geral. Um pouco ansiosa. Bom, já estamos saindo. E hoje é na cirurgia geral. Bom, pessoal. Logo depois que eu fiz esses vídeos, né, eu fui pro hospital e nos primeiros 40 minutos que eu estava lá, passando as visitas já, eu comecei a me sentir muito mal. Aí eu fui pro... liguei pra minha mãe, não sabia muito o que fazer, né. Acabei indo pro departamento de ensino, do departamento de ensino eu fui pro pronto-socorro do hospital e acabou sendo tomada a decisão de fazer o teste do Covid em mim. E me afastar. E desde então, estou em casa esperando o resultado. Então, estou afastada. Não sei se meu teste vai ser positivo, se vai ser negativo, o que vai acontecer. Eu realmente me senti muito mal. Só apareci, resolvi aparecer hoje, né, na segunda-feira. Porque hoje que estou me sentindo um pouco melhor. E porque vou editar o vídeo agora. Da semana, não consegui postar no dia que eu gosto de postar, que é no domingo. Então, tô aparecendo agora, mas também quero aproveitar pra tranquilizar vocês, falar que eu tô bem, que tá tudo bem. E que vamos aguardar aí o resultado, né? Enquanto a gente aguarda, eu vou ficar em casa, não tô saindo do meu quarto, fico o tempo todo aqui quietinha. E meu irmão também tá afastado, mas ele também está muito bem. E... a gente tá indo pro mesmo hospital, né? Mas estamos todos bem, tá tudo certo. Só aguardando o resultado mesmo. Conversando com algumas pessoas, eu também fiquei sabendo que... tá demorando em torno de uma semana pra sair esse resultado, pelo grande volume de testes. Então, estamos aguardando. É isso. Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir, tá? Deixar um comentário aqui embaixo. E é isso, um beijo. E até o próximo.